Olá, bom dia! Hoje é quinta-feira, 31 de janeiro, e a partir de agora você confere as principais notícias da região. Vamos aos destaques desta manhã do VIP Social. Assaltantes de Tijucas que foram presos em Itapema são identificados pela polícia. Prefeitura deve seguir regras para aprovar projetos de loteamento. Dois acidentes de trabalho mobilizam bombeiros em Tijucas. Situação da ponte Vulcão Viana deixa moradores indignados. E mais, incêndio em ônibus deixa policiais em alerta para novo ataque no estado. Tudo isso agora no Primeiro Clique. Um termo de ajustamento de conduta, TAC, proposto pela 2ª Promotoria de Justiça da comarca de Tijucas, foi assinado pela Prefeitura, que se comprometeu perante o Ministério Público de Santa Catarina a somente aprovar projetos de loteamento caso sejam cumpridas todas as exigências legais do termo. Conforme apurado pelo promotor de justiça, Fred Anderson Vicente, 7 desmembramentos foram autorizados durante o período de 2011 a 2012, sem que nenhum dado fosse observado no contrato. Para esses que já foram aprovados, a promotoria toma providências para regularizar esses terrenos. E dois acidentes de trabalho mobilizaram o Corpo de Bombeiros em Tijucas. O primeiro caso aconteceu na Cerâmica Porto Belo, onde um funcionário terceirizado foi atingido por uma viga de concreto e teve a perna fraturada. A segunda ocorrência aconteceu no loteamento Mata Atlântica, onde um jovem teve a perna prensada por uma máquina de fazer lajotas. Ele ficou preso no local por mais de 2 horas. Bombeiros precisaram acionar o helicóptero Arcanjo de Florianópolis para retirar a vítima, que segue em estado grave. Um dos trajetos mais importantes do país na década de 30 foi a ponte Vulcão Viana, que servia na época como a BR-101. Mas muitos anos se passaram e atualmente o cartão postal de Tijucas está corroído pelo tempo. E nos últimos meses apresenta diversos sinais de uma urgente restauração. Só que a demora no início das obras vem deixando a população do Pernambuco bem indignada. Mas a promessa das autoridades é a espera do relatório que será emitido pelo especialista em pontes que chegou a visitar o local nas últimas semanas. E agora nós vamos para o nosso informe publicitário com a Caíto Móveis e Decorações. Olá, gente! Uma linda sala de jantar, é isso mesmo, com preço promocional de R$ 3.900 por R$ 3.390, é isso mesmo. Aproveite essa oportunidade e venha nos visitar o nosso endereço ao lado do Anfiteatro Leda Regina, centro de Tijucas. E o telefone para contato? 3263-6008. Gente, vem comprovar qualidade, estilo e praticidade, o Caíto tem! Estamos de volta com o Primeiro Clique. A Polícia Militar de Itapema identificou os dois assaltantes de Tijucas que roubaram uma caminhonete e foram presos no município vizinho. Os envolvidos são Marco Aurélio de Toledo, de 43 anos, e Leandro André Veloso, de 21. A dupla estava armada com um revólver calibre 38 quando abordaram o proprietário do veículo. E um ônibus incendiado em Balneário Camboriú deixou todos os policiais do estado de Santa Catarina em alerta sobre a possibilidade de um novo atentado comandado pela facção criminosa PGC. A informação é que os integrantes do grupo estariam organizando novos ataques em várias cidades da região. Daqui a pouco, novas informações a respeito deste caso. E assim, nós encerramos a edição de hoje do Primeiro Clique. Outras informações você confere no vipsocial.com.br. Tenham todos um bom dia e até amanhã!